Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not. Trio Viajante, episódio 1. A Máquina do Tempo. Nossa, que tédio. Passa nada que preste nessa televisão. Pelo amor de Deus. Eita, eu já sei. Eu vou me juntar com o Vilela e o Pesadão e vamos achar alguma coisa legal pra fazer, que isso aqui tá muito chato. Tenho que ir na casa do Vilela primeiro. Eu vou lá, chamo ele e nós vamos pra casa do Pesadão. Boa, vou lá. Ô de casa. Ô de fora, quem é? Sou eu. Eu quem? Você não, sou eu. E quem é você? Sou eu, o Douglas. Uma bosta foi. Ah, é tu, é? Eita, pensei que era a gente, foi mal aí. Ei, vamos lá na casa do Pesadão, tá um teio da poxa lá em casa aí, homem. Vamos arrumar alguma coisa legal pra fazer. Beleza, bora. Ô de casa, Pesadão. Pesadão. O Pesadão tá aí, aí foi comprar um negócio aí pra eu comer. Mas pode entrar, vocês podem esperar aí no quarto dele, que diz que vem daqui a pouco. Beleza, então nós espera aí no quarto dele. Caraca, que quarto maneiro. Ué, quanta coisa legal tem aqui. O Pesadão deve ser rico, viu? Caraca, é mesmo. É melhor não tocar em nada, porque se nós quebrar, não tem dinheiro pra pagar, não. Verdade. Vem, o que é aquilo ali? Caraca, Vilela, o que foi que você fez? Eu disse que não era pra tocar em nada. Foi mal, a mão escorregou, mas o que é aquilo ali? Hã? Uma passagem secreta? No quarto do Pesadão? Onde será que isso vai dar? Caraca, um buraco desse vai parar no inferno. É melhor não entrar nessa desgraça aí. Ah, vai dizer que tá com medo, é? Vai perder essa oportunidade. Bora ver o que tem lá. Vamos, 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 vamos. Tá certo, vamos. Então, já que você insiste tanto. Caraca, quanta coisa legal tem aqui. Parece ser coisa alienígena, essas armas, essas coisas. Ô louco, o que é isso aí? É uma estação do governo, área 51, que de acha isso? Fiei, aonde vou? O que vocês estão fazendo aqui? Eu é que pergunto, que dana 10 dentro do seu quarto? Você é o quê? Um espião? Você é um alien? O que você é? Eu sempre desconfiei pelo fato de você ter oi tronco. Não, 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 nem nada disso não, não sou alien não. Porque o meu pai e minha mãe, ele é cientista. Aí, eles têm esse laboratório aqui embaixo. Aí quando eu nasci, fizeram o meu quarto em cima do laboratório e pararam de ser cientista. Aí eu fico vindo aqui só pra brincar mesmo com as coisas que tem aqui. Aí um dia eu tava brincando aqui e tinha que deixar explodir aqui um negócio. Aí o nosso olho ficou tudo assim, bonito. Acho que eu entendi. Pesadão, mas o que é isso aqui? Ah, isso aí é uma máquina do tempo. Com ela você pode viajar pra qualquer dimensão, pro passado, pro futuro, pro presente. Então o presente já tá, mas dá no mesmo. Dá pra ir pra qualquer canto. Eu joelho quando eu tô com preguiça de andar até a escola ou a casa de vocês. Aí eu vou, entro nela e apareço bem rapidinho. Caraca, vocês não perceberam? Perceberam o quê? Com essa máquina do tempo, nosso tédio acabou. Nós podemos ir pra qualquer canto, não tô ligado. Nós podemos ir pra outros planetas, nós podemos ver os dinossauros. Eu sempre quis ver os dinossauros. Caraca. Sim, voltando, nós podemos ir pra muito canto. Nós podemos fazer muita coisa legal. E aí, Pesadão, você dá autorização de usar essa máquina? Sim, mas vocês vão ter que ficar trazendo doce pra mim de jeito. Beleza, combinado. Vou trazer tanto doce que você vai morrer de diabetes, beleza? Beleza! Mal posso esperar as aventuras que viveremos com essa máquina. Uhul! Eita, que agora lascou. Continua! Então, pessoal, esse foi o primeiro episódio dessa série nova que eu quero trazer pro canal, que é o Trio Viajante. Então, se você gostou, compartilhe com seus amigos para a série continuar e deixe seu like para mim saber se vocês gostaram da série. Então, deixe seu like, compartilhe o vídeo, deixe seu comentário e falou, fui, vou viajar no tempo. Uhul!